Reconhecemos, Senhor, a nossa culpa, porque somos pecadores. Reconhecemos, Senhor, a nossa culpa, porque somos pecadores. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reconhecemos as nossas culpas, reconhecemos que somos pecadores, fazemos-lo no início da nossa celebração e hoje não só pelo canto, mas também do nosso coração. Entreguemos todas as nossas misérias ao Senhor Deus. Reconheçamos assim as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossos corações, para que saibamos dominar os desejos terrenos e ser fiéis com a vossa ajuda aos mandamentos celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Oséias. Assim fala o Senhor: Israel, converte-te ao Senhor teu Deus, porque foram os teus pecados que te fizeram cair. Vinde com palavras de súplica, voltai para o Senhor e dizei-lhe: perdoai todas as nossas faltas e aceitai o dom que vos oferecemos, a homenagem dos nossos lábios. Não é a Assíria que nos pode salvar, não montaremos mais o cavalo, nem chamaremos nosso Deus à obra das nossas mãos, porque só em vós o órfão encontra piedade. Curarei a sua infidelidade, amá-los-ei generosamente, pois a minha ira afastou-se deles. Serei como orvalho para Israel, que florirá como lírio e lançará raízes como o cedro do Líbano. Os seus ramos estender-se-ão ao longe,
A sua opulência será como a da oliveira e a sua fragrância como a do Líbano. Voltarão a sentar-se à minha sombra, farão reviver o trigo, florescerão como a vinha, criarão fama como o vinho do Líbano. Que terá ainda Efraim de comum com os ídolos? Sou eu que o atendo e olho por ele. Sou como o cipreste verdejante. Graças a mim darás muito fruto. Quem for sábio entenderá estas palavras. Quem for inteligente poderá entendê-las. Porque são retos os caminhos do Senhor, por eles caminham os justos e neles tropeçarão os pecadores. Palavra do Senhor. Sou o Senhor teu Deus.
se o meu povo me escutasse, se Israel seguisse os meus caminhos, alimentaria o meu povo com a flor da farinha e saciá-lo-ia com o mel dos rochedos. Eu sou o Senhor teu Deus, escuta a minha voz. Arrependei-vos, diz o Senhor, está próximo o reino dos céus. Louvor e glória vós, Jesus Cristo, O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um escriba e perguntou-lhe: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu-lhe: o primeiro é este: escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Deus. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma, com todo o teu entendimento e com todas as tuas forças. O segundo é este: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há nenhum mandamento maior do que estes. Disse-lhe o escriba: muito bem, mestre, tens razão quando dizes: Deus é o único e não há outro além dele. Amá-lo com todo o coração e com toda a inteligência e com todas as forças, e amar o próximo como a si mesmo, vale mais do que todos os holocaustos e sacrifícios. Ao ver que o escriba dera uma resposta inteligente, Jesus disse-lhe: não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais,
se atrevia a interrogá-lo. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, o profeta Oseias, que escutávamos na primeira leitura, passou por um período extremamente conturbado, no qual se sucederam mesmo vários reis, uns mais legítimos, outros menos legítimos. Então, um período difícil para aquele povo de Israel. Mas, ao mesmo tempo, não era só as dificuldades políticas, eram também as religiosas, pois certa abertura de então a outros deuses tinha permitido com que muitos passassem a ter determinadas superstições e recorressem, por exemplo, ao deus Baal. Baal significava o deus das moscas, era um deus fenício. Um deus, entretanto, que eles começaram a invocar a fim de terem fertilidade nos campos. Ora, o profeta Oseias, da própria experiência da vida dele, pois ele nasceu da relação entre um rei e uma mulher de má vida, acaba por comparar um pouco as condições nas quais ele nasceu com o próprio povo, que se estava, por assim dizer, a prostituir com outros deuses. Ele utiliza, por isso, uma linguagem muitas das vezes assim crua, dura. E esta passagem que escutámos hoje, entretanto, é o fim. É o fim daquilo que nos chegou na Escritura, na qual ele, depois de toda uma visão quase apocalítica, que ele fala até das mulheres que terão os seus filhos arrancados dos ventres, termina com a misericórdia. Voltemos para o Senhor Deus. O Senhor Deus é misericórdia. E isso é um fator interessante, porque ser profeta da desgraça é muito fácil. Nós mesmos gostamos muitas das vezes de ser extremamente críticos, de ver os defeitos em tanta coisa, de dizer que tudo está mal. Profetas da desgraça, por aí é que não faltam. Camões já reconhecia mesmo naquele velho do Restelo, que dizia que a viagem do Vasco da Gama iria correr mal e tudo seria terrível. Já reconhecia naquele velho do Restelo um verdadeiro profeta da desgraça. Uma tendência que há muitas das vezes em nós para que criticarmos e deitarmos todas as coisas abaixo e por vezes não termos aquela visão crítica, construtiva, que caracteriza, por exemplo, o profeta Oseias. Profeta no que consta a dizer as verdades, tais como elas são, entretanto, não terminando, sem um sinal de misericórdia, sem um sinal de esperança, pois sem isso, todos nós desesperamos. Mas surge essa advertência, que permanece, entretanto, válida para cada um de nós, no meio de tantas crises que nós às vezes vemos e no meio, por vezes, também de tantas idolatrias, porque também nós, hoje em dia, padecemos um pouquinho da idolatria. Vários tipos, é verdade, não tanto às vezes como de outrora, não adoramos nenhum Baal ou Deus das moscas, mas às vezes também não temos aquele amor puro, virginalíssimo ao Senhor Deus, chamemos-lhe assim, pelo qual partilhamos a nossa adoração a Deus com outras superstições, idolatrias, sortes. Isso, por exemplo, verifica-se aqui mesmo, neste santuário de Fátima, quando por vezes os vigilantes me contam que vem muita gente a mergulhar os seus objetos religiosos na água benta, como se o fato de mergulhar na água benta tornasse aquele objeto abençoado. Não fica abençoado, fica apenas molhado. Ou, por exemplo, quando junto ao Sagrado Coração de Jesus tiram água e levam essa água como se fosse portadora de algum poder ou de sorte. Ou pensarem mesmo, que às vezes também se fala por aí, que estão a tirar da fonte água benta. A água, o objeto, ficam abençoados quando um sacerdote os abençoa.
não quando sai da fonte, ou não quando o mergulhamos em água benta. Mas já se tornou quase um reflexo dos homens de por vezes fazerem certas mezinhas, vendo nisso não tanto um caráter religioso, eles pensam que estão a fazer uma obra religiosa, mas afinal estão a cair em superstições. Ou como uma vez me dizia mesmo uma senhora, quando eu saí da igreja e fui buscar água benta, ai padre, não faça isso, mas porquê? Quando entramos na igreja a gente deixa aí os pecados, quando saímos, se metemos a mão, eles voltam todos. Fé, a gente ouve cada uma. Às vezes fazemos das coisas da nossa fé coisas extremamente supersticiosas e devemos ter um cuidado enorme com tudo isso. Uma vez eu via, olha, lá no Brasil, um rapaz que andava pela rua com um boné e preso no boné, não sei onde ele encontrou aquilo, se foi com a avó, se foi... Estava uma teca é um objeto às vezes prateado ou dourado, onde a igreja guarda as suas relíquias. E ali tinha um pedacinho de um osso, de um santo, alguma coisa. E a pessoa que viu notou logo o que era aquilo e perguntou, oh, jovem, sabes o que é que tens aí? Eu não sei, mas olha, comecei a usar e está dando sorte, dizia ele. Está dando sorte. Ele nem sabia que aquilo pertencia a um santo, que era uma relíquia da igreja, mas dava sorte. E lá ele usava, e se calhar o santo ainda intercedia do céu para que ele mesmo se convertesse. Mas usava como um objeto, vejam, um objeto que seria de devoção, um objeto sério, que inclusive leva um lacre da Santa Sé, da autenticidade, que geralmente deve estar exposto numa igreja para a veneração dos fiéis, estava a usar como um objeto de sorte. Às vezes nós misturamos aquilo que é devoção com aquilo que é sorte. E assim nós desviamos o nosso coração das coisas de Deus, como o nosso coração deve estar posto, para colocarmos em poderes mágicos ou supersticiosos às coisas. É um cuidado enorme que devemos ter. É certo que esta água é uma água não benta, mas abençoada, por estar aqui próxima da capela. Aliás, numa região, agora com chuva temos água, mas numa região extremamente seca, brotar aqui uma fonte junto à capelinha das Aparições não deixa de ser uma bênção. Mas a água que tiramos de lá é água potável, porque é tratada pelo santuário, é bom vocês saberem, e pode ser água benta se a colocardes numa garrafinha e respeitosamente levares a um sacerdote para abençoar, e com o mesmo respeito e veneração a usardes depois. Mas não é porque sai que está... Devemos ter um extremo cuidado com essas coisas, senão vamos colocando a nossa esperança, a nossa confiança, o nosso coração em mezinhas, em pozinhos de prelim-pim-pim. E devemos ter um extremo cuidado com tudo isso. É o Senhor Jesus que nos lembra no dia de hoje: escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. É o Shamá Israel que já se começava em cada culto na sinagoga. E os judeus faziam-no 3 vezes por dia, virados para Jerusalém, a oração que rezavam. Escuta, Israel, o Senhor teu Deus é o único Deus. Era bom eles lembrarem-se disto. Nós não rezamos 3 vezes por dia, nem lembramos cada vez que começamos a nossa celebração, mas é bom às vezes nós lembrarmos o nosso coração destas coisas, para não virmos a colocar o nosso coração noutras. Termino com uma pequena historinha, parece que real, ou pelo menos assim a contam, que eu li certa vez ao ler a história de um rei, que eu esqueço-me o nome, um dia posso dizer-vos ou posso ir atrás disso, lembrei-me da historinha agora, mas não me lembro do rei que era, um rei espanhol, de um dos reinos da Espanha, dividido em vários reinos também, que gostava de usar o terço ao pescoço, porque era um terço muito bonito, e achava aquilo um adorno extraordinário. Mas rezar uma Ave Maria está quieto. Um dia esteve mal à morte e teve um sonho. Teve um sonho, nesse sonho, aí a descrição já não é provavelmente tão histórica, deve ser mais literária, aparecia uma grande balança e o diabo de um lado carregando todos os pecados dele, e parece que o saco era pesado. E meteu de um lado da balança e a balança toca a pender para o lado dos pecados. E Nossa Senhora chegou do outro com um terço,
Coloca-o do outro lado do prato da balança e os pratos da balança então se equilibram. E ele escuta então, e isso sim parece que já é um pouco mais real, no meio daquela enfermidade que quase o levou à morte, uma voz que lhe dizia que ele teria uma segunda hipótese. Porque usando o terço, tinha mostrado algo, mas ainda não tinha dado o exemplo, porque era preciso não só mostrá-lo, como começar a rezá-lo. E a partir daí, ele recuperou a sua saúde e contava essa história quando o viam rezar o terço, pois a partir daí era fiel ao terço todos os dias. Vede a diferença entre usar uma coisa por superstição e usá-la verdadeiramente por devoção. Assim deve ser uma característica nossa, de cada um de nós. Se queremos ser verdadeiramente cristãos, se queremos ser outros cristos, se queremos ter esse amor puro, virginal, pelo Senhor Deus, como Ele nos recomenda nas leituras de hoje. Irmãos e irmãs, Deus é o centro da nossa fé e o primeiro mandamento é amá-lo. Vamos pedir-lhe com humildade: atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os fiéis de todas as igrejas cristãs, católicos, ortodoxos e protestantes, se convertam cada vez mais ao Senhor Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que as nações descubram a urgência de uma opção decidida pela paz, cujo segredo está na conversão a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os grandes e sábios deste mundo deixem de fabricar e adorar seus ídolos, pois, sem Deus, tudo o que fazem é ilusão, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os discípulos de Cristo não duvidem de que só Deus é o Senhor do céu e da terra, e que além dele não existe mais nenhum, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que todos os fiéis e catecúmenos se deixem converter pela palavra e não escutem nem adorem mais que a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Senhor Deus Omnipotente, purificai os nossos corações para podermos celebrar a grande festa. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da vida e do trabalho do homem, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Olhai com bondade, Senhor, para os dons que vos consagramos, para que vos sejam agradáveis e se tornem para nós fonte de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós nos ensinais pela penitência quaresmal a manifestar-vos a nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina bondade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo, Santo. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia,
partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Onde há caridade verdadeira,
Oremos. Santificai, Senhor, com o poder da vossa graça, as nossas almas e os nossos corpos, para possuirmos um dia em plenitude o que começamos a receber neste sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vou agora abençoar os objetos religiosos, porventura tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. No momento de recebermos a comunhão, diz as normas da Igreja, devemos ter a máxima atenção. Mesmo quando a recebemos na mão, devemos comungar em frente ao sacerdote e não fora. Só o ministro extraordinário da comunhão, com autorização, pode trazer uma teca, geralmente, e levar a comunhão para um doente se trata, com autorização. Recordo que a profanação do Santíssimo Sacramento é um pecado que está reservado à Santa Sé. Os padres ali embaixo não podem perdoar, porque são as normas da Igreja. Profanação de Santíssimo Sacramento é um processo que tem que ir para o Vaticano perdoar. Levar uma hóstia daqui é extremamente grave. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.